Up goes the clock. Ai, já vou perder, já perdi, já perdi. E feio usar hack de voar. Acho que era voar. Não sei, mas eu acho que ele é analfabeto. Sabe o que eu vou fazer? Quebrar o chão aqui de baixo, porque quando os caras caem, vai todo morrer. Falei? Tem Nelson morrendo. Morre mesmo. Morre mais um. Olha o carro. Ai, matei a turminha do 7. Eu tô no spell lag aqui. Vai. Ah, não é esse. Droga. Perdi, perdi. Matei mais um. Vamos ver se é GG aqui no spell lag. Tô com a Delma, né? Ah, você bugou. Matei outro. Eu? Não, a Bia bugou no bloco e caiu. Onde ela tá? No bloco, bloco caiu. Eu tô no spell lag aqui. Fazendo parkour. Não, quase caí. Bobeira ainda. Não, cai. Dei morte. Vamos lá aquele Hunger Games que tem setores? Survival Games? Pera aí, vou mais uma de Spelag.